Boa tarde, time. Ein Sturmsoldat! Perdemos o objetivo. Ah, eu tava baleada já. Falei, oh, tudo bem? Como você tá? Tudo bem? Tudo bem? Onde tá funcionando aí? Acho que tá, né? Agora tá, beleza. Ai, ai, cansada, viu? Nossa, calma. Mega, tá cansada. Graças! Tchau, tchau. Pra cá, tentar ali tomar bravo. Eita. É meu furico, hein? Olha! Levei um. Quase 200 pontos. Salve, Wesley. Tudo bem? Quase 200 pontos. Salve, Felipe. E aí, vocês estão bem? Felipe, Wesley. Caraca. Levei um ali, ó. Dormi com frio quente. Estamos perdendo o objetivo dela. Tudo bem? Tô bem. Boa, Wesley. Estamos perdendo o objetivo Delta. O que a gente joga, Wesley? O que você joga comigo? Pode, BF? Não lembro. Perdoa. Tia, munição! Não foi mal. Sou organizado. O kit sentinela está disponível perto da sua localização. Ah, tomei do lado. Ederson, tudo bem? Seja bem-vindo, tá? Tomamos o objetivo Echo. Yes, munição. Porra! Não, lança foguete dali de cima, gente. Que ignorância. Aê, vai vir jogar comigo? Eu ainda não tô no grupo, mas a gente pode criar um grupo, tá? Ótima munição! Ó, espartano! Tá, peguei trouxa. Tá, lembrei. Eu sou meio lenta, calma. Eu vou decorando, calma. Tenha paciência comigo. Salve, boa tarde, estamos tudo bem? Estamos perdendo o objetivo, Thiago. And here, fight, please. Por que que não joga mais comigo? Não gosta mais de mim? Maschinengewehr, eindeutig feindlich. Ja, feindlicher Sanitäter. Ah, mentira, velho. Nossa, ele levou todo mundo. Esse é o melhor BF, eu concordo em todos os gêneros, números e graus. Onde eu vou? 6/3, ó, eu tava melhor, né? Eu tô bem, por que que você não gosta mais de jogar COD comigo? Não gosta mais de mim, é isso? Não gosta mais de mim, é isso? Perdemos. Não ganhamos um ponto, já. Ó, oh, depois eu vou olhar ali pra ver qual o... Das Ziel auf dich fällt! Skills eu já tenho pra essa Madsen aqui, hein? Pra ver... Como estamos.
Achtung, Soldat! Halte sie gebaute! Cadê o tiro dele? Mataram. Porra, perdi meu kill. Vai tomar mais seu cu, cara. Sai daí, arrombado. Hat jemand Munition bestellt? Sieh sie! Komm, Soldat! Tá camperando aí? Ein Speer! Sieht ihn! Ela passou ali, ó. Olha onde tá. Ele atirou e correu. Olha que safado. Só joga com isso na mão, eu acho. Você dá risada, né, safado? Hazmati, seja bem-vindo, tudo bem? Boa tarde, como você tá? Depois você me adicionou no COD, te peguei, pra gente jogar também. Ó, enquanto vocês estão aí, eu vou abrir aqui o Battler. Não quero mesmo? Battle Stats, como que era? Battle Tracker. Ah, lembrei. Olá! Mandar rumos. Não sei se é assim. Eu nunca lembro assim. Tá aparecendo só do BF5. Eu não quero do BF5. BF1 aqui. Aí, pera aí, vamos lá. Abra. Opa, tá uma vírgula aqui. Ah. Pô, não tá mexendo. Como assim, gente? Aê, achei agora. Tomamos o objetivo Alpha. Quero estatística das armas. Madison. Vou fazer o filtro do Brasil, né? Que é mais fácil, primeiro. Tomamos o objetivo Bravo. Eu sou a top 1 com essa arma. Madsen, eu tô com 12 mil kills e eu sou a top 1. Alguém excluiu uma conta, será? Do mundo... Eu sou a 19ª. O top 1 tem 69 mil kills. Caraca, gente. E aí, pessoal, tudo bem? Bora, Serinha, já tô jogando. É ruim no COD? Babado, obrigada por curtir. É nada.
Qual era o nome do menino que era o 01 do Brasil? Vamos, capture o objetivo! Tentando lembrar, era um menino que jogava no putz. Munição! Peguem! Realmente que ele jogava esse menino, que era o 01. Agora eu sou a 01, foda-se. Vou falar que eu sou a 01. Minha propaganda. Porra, não me resposta, sério. Ah, fala sério, tudo isso atrás de mim, eu, hein? Demônios. Hello, Alex, tudo bem com você? Como você tá? Vai vir jogar quando comigo? Por que você não gosta mais de mim também? Amanhã, hein? Amanhã eu vou estar elegante no quartel. Elegante, viu? Bonitona de quinto, de cap. No padrão, hein? Amanhã. Tem mais um ali. Eu te vi. Corre atrás de mim, não. Vambago. Pega a munição! O objetivo precisa ser defendido! Tomamos o objetivo. Esse objetivo! Capturem ele! Tomamos o objetivo! Tá, ele tá caindo. Objetivo! Essa aqui é a minha casa. BF1, minha casa, Edu. Tomamos o objetivo Delta. Live vai, foi mais cedo hoje, vai ser mais curtinha também para eu poder descansar e marchar nesse sol que tá aqui em São Paulo. Tá fácil não, viu? Tá tendo um sol para cada um aqui em São Paulo. Tá pesado. E é a roupa de gala, né? Tá? Daqui a pouco eu vou passar a separar todos os adereços que acompanham ela. Adereços. São alguns, né? Não tô te vendo, cara. Não tô te vendo. Nossa, quanta gente me querendo. Viu, hein, Nanda? Que isso?
errei tudo no demônio. Tá esse cavalo aí. Nossa, cavalo. Ai, sniper, sai daí. Eu tô só tirando esmalte. Tô nem fazendo, na verdade. Como é, manhã é foda, gente. É revista de uniforme. Passa pra ver se você tá no padrão. Se você não tiver, já é anotado. Tá tirando esmalte aqui. Depois faço uma basezinha. GG. Aí dá bom. Olha, cadê o Senna? Agora as pessoas acham que eu jogo Fortnite. Minecraft. É o meu terrorista, gente. Não sou eu. Quando vocês verem isso, não sou eu. Eu não jogo. Tá? Oi! Vem, meu mulher. Estamos perdendo o objetivo dela. Quem que você tá? Essa munição é pra você! Amor? Sei lá o que, que eu entendi você falando. Eu falei que amor. Aí saiu. É o que era. Bem, e você? Perdemos o objetivo. E morreu. Toma essa munição! E morreu. Carga magnética. E morreu. Tomamos o objetivo, Charlie. Ah, seu tá cheio aí, expulsam aí. Tá, vem, já expulsei. Munição, peguem! Aí! Preciso de mais munição! Eu sou número um já, Camarzinho. Mas... Ai, mandou fumaça, não explodiu o cara. Soldado da tropa de choque avistado! É todo mundo pra bala. Todo mundo sem dó, sem dó. Tem que ter resposta agora? É sério? Opa, Mari, vem tranquila, bebê. Queima o furico dele. Queima o furico dele. Queima o furico dele. Vai dormir com o furico quente. Oh, obrigada pelo follow, GST. Seja bem-vindo, tudo bem? Pô, Edu, é foda, velho. Quartel é foda, velho. É sem perdão. Sem perdão. Brigadeiro hoje lá no ensaio, lá no treinamento. Munição pra vocês! Alô, se não tiver com uniforme impecável, vai ser anotado. Eu falei, eita porra! E é sem dó. É numa dessas você perde uma, ali, perde uma promoção, agora. Perde uma gratificação. Olha ali, um batedor! Entendeu? Por um detalhe, às vezes, né? Não tem que andar. Andar no padrãozinho. Estamos perdendo o objetivo, Charlie. Toma um pouco de munição. Eita, não vi, não vi. Mandou a carta. Bora, agora vai. É, isso é verdade, tá faltando muito, né, Edu? Hoje em dia, onde tudo é permitido, tá foda, né? Finalmente o BF1, Guilherme. Que isso, pô, eu jogo pelo menos uma vez por semana BF1. Fala assim não, poxa. Aqui tem munição. Pelo menos uma vez por semana eu jogo BF1. Munição! Cadê o
peguei trouxa. Vai vir jogar com o grupo agora, tá? Só entrar no grupo aqui, tá eu e o Seninha. Eles não podem tomar esse objetivo! Defendam ele! Essa munição tem o seu nome! Carrinho aí, ó. Porra, tomei do tanque. O tanque me queimou. Ó, sério? Cadê? Eita, eu ainda tô em nono. Que absurdo isso, gente. Preciso me recuperar aqui. Não tô jogando direito. Algo de errado não tá certo. Nasci no carrinho aqui, ó. Caraca, morri de novo. Tanque. Acertei uma metralhadora! Já peguei dois aqui na Delta. Peguem a munição! Combatei o inimigo! Ali em cima! É cara na bandeira. Toma um pouco de munição! Parece que foi das vozes, 20/6, tá bom. Tamo recuperando já, hein? Então, tô de 9, subi pra 5, hein? Ó, muito hidratante pra amanhã. Não pretendo cair. Amanhã é a formatura do... Munição! Vem ali! Comemoração ao dia do especialista da aeronáutica. Estamos perdendo o objetivo Bravo. Bom, cara, sai de mim, demônio. Me respeita, oxe. Aqui do lado. Será, me cura, por favor? Essa só munição frente. É pra você! Batedor inimigo à vista! Foi, sniper. Vai morrer, né, querido? Já avancei, Seninha. Capturem o objetivo! Agressivo, feroz. Foi de baixo, cara. Eu achei que ele tava em cima. Que ridículo. Salve, salve, Wesley. Qual o servidor? BG? EBG, tu joga nesse servidor aqui, o Wesley. Wesley Fernando e Wesley Gregório, eu te peguei? Ou são duas pessoas diferentes? Não fiquem chateados comigo. Nossa, o Gabigol aqui, tomar Delta. Eita, demônio. Vamos, o médico! Charlie! Quanta gente! Porra, a Carol já me matou 3 vezes a demônia! Pega a leve aí, Carol. Poxa. Toma a granada. Olha o cara lá. Porra. Tem dó nem piedade essa. Essa munição tem o seu nome! É uma metralhadora inimiga! Ah,
lado esquerdo ali, mas eu não tô vendo. Capturem esse objetivo! Peguem a munição! Tem cheats de vantagem? Perdemos o objetivo Delta. Toma! Munição! Vamos ver, munição, fica à vontade. Obrigado. Oi, de nada. Mano, é que demora pra virar, hein? Puta que pariu. Esse é o objetivo! Capturem ele! Bora, eu tô bora aqui, ó. Bora, tô em terceiro, calma. Tava meio... Ah, tinha outro, não vi esse outro demônio aí. Caralho. Bora, eu tô aqui. Tá, então é diferente. Então, o Gregório é um. Cadê o outro? Já perdi, já. Misericórdia. Já sumiu, já. O chat do Facebook sumiu pra mim. Ah, tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Bora. Munição! Pegue! Preciso do meu primeiro lugar. Vou te pegar. Essa é a galera do avião. Se liga agora nessa nova onda. Caralho! Não matei. Primeiro lugar de Madison no Brasil. 69 mil kills. O cara tem 89, já não lembro. Quanta mina ali, não. Estamos perdendo o objetivo chave. É só esperar, porque você não teve paciência, você quis queimar a largada. Para de me atirar. Ah, mentira! Por que, que eu puxei a mira? Se eu não tivesse puxado a mira, eu tinha levado ele. Ah, Wesley e Fernando. Achei ali, tá no outro lugar. Fernando e Gregório. Tomamos o objetivo Charlie. Nandinha que tá jogando bem. Eu. Defenda o objetivo. Fundo do baú. Tanqueiro inimigo, estão vendo? É difícil. Ô, Giovanni, queria escapar de mim? Estão vendo? Um tanque inimigo! Atenção,
Estrela danificada, não tô entendendo. Levou uma carga já, pelo menos isso. Aqui dificilmente tem. Tipo, igual no BF4, os escravinhos consertando, tão feio. Perdeu, mas perdeu. Toma! Munição! Toma no furico. Faça assim. Capturem o objetivo! É não, de cima, né? Olha lá. Demônio. Cadê? Vai entrar não ou te peguei? Ah, você tá dando janta pro seu filho. Esqueci, desculpa. Esse é o primeiro mapa também. O outro eu entrei no finalzinho da partida, né? Salve, Vitor Hugo! Sem áudio mesmo. Deixa eu ver. Há um dirigível do inimigo. Meu jogo tá normal. Ou às vezes é o Xbox, fecha o jogo e abre de novo. Perdemos o objetivo Bravo. Os objetivos foram perdidos para o inimigo. De 9/15, hein? O dirigível do inimigo chegou. Falando, Emuel, tudo bem? Ali! Pega o inimigo! Me fodi. Eu joguei tudo muito errado agora. Desculpa. Capture esse maldito objetivo! Mapa bem equilibrado, hein, time? Porque o dirigível vai agora. Faltando menos de 100 tickets pra acabar a partida, hein? Você vê quanto é que eu tô aqui no placar? 13 mil pontos, o cara tá muito na minha frente, eu não vou conseguir passar ele. 2 mil pontos. Abaixada aí na frente. Tem que demorar mil anos. Foi só pra tentar encostar no placar, mas não deu bom não, time. Salve, Pedro. Tudo bem? Acabou já. 8 tickets. Vai, nem fui tão mal assim. Próximo eu... Temos o objetivo buscar Bravo. Buscar o meu primeiro lugar. Olha a Carol. 44/20. 14 mil pontos. Arrasou. Eu fui umas 50 kills dela. Nem
Tem muita menina que joga BF1, né, time? Eu gosto. Tinha time, né? BF1, feminino. Não sei qual fim que deu. Não, não tem nada a ver, não. Não, não, no PC não. Não é mod, não. Se tem lá no PC, tem que estar pra gente também. Deixa eu ver como é que tá o... Oi, princesa. Boa tarde. Tudo bem? Como você tá? É. É isso aí. É o quê? Não, eu tô sem áudio no jogo. Fecha o jogo e abre de novo. Eu tô bem, e você? Fila, né? Mas não tava com tanta fila assim, tava? Isso aí, vou ver. Isso aí. Tô bem, sofrendo por antecipação sobre amanhã, mas eu tô bem. Ó, tem muita vaga, assim. Um time tá com 20, outro tá com 29, porque caiu o mapa premium, né? Mapa premium é ruim por isso. Cai mapa premium, nem todo mundo comprou, né, essas versões aí. Amanhã eu tenho que desfilar. Nesse calor que tá fazendo aqui em São Paulo, com uma roupa fechada até aqui, assim, ó. Ainda uso uma gravatinha. Laissez pas l'objectif sans défense. Tiii, já tá tentando roubar meu piloto. Vou te quitar assim que você não voltar. Separa a gente que é meu saco. Tomamos o objetivo Echo. Défendez l'objectif. Cheiras está disponível perto da sua localização. Tire ton nom sur ces munitions! Tire ton nom sur ces munitions! Faut défendre l'objectif! Attrape ces munitions! Uma granadinha faltou ali, hein, agora. Porra. Faltou a granada. Tu tá em qual time? No azul. Pesado, viu? Aqui em São Paulo tá um calor. Surreal. É manteiguinha. Fica comigo. Prende munição.
Tá, abre a vaga aí. Calma aí que eu tô tomando muito tiro aqui. Vai, um, dois, três, valendo, hein? Valeu. Aê! Na diminuição! Ai, caramba! Não espota aí, eu fico... Olha, foi um sniper de baixo que me matou. Fala, Horse. Não sei falar o seu nome. Me perdoa por isso. Tem munição por tua. Porra, a granada foi pro lugar errado. Ia levar os dois que tava deitado ali agora. Ó, queimou um furico ainda. Tem munição por tua. Des munitions pour toi. Tá bom, vamos lá, tá mais equilibrado agora. Adenilson, obrigada pelo like, seja bem-vindo. Te peguei, tá na área, boa. Me avisa aqui que eu acho paga. Achei. Amei de sair por lá! Boa! Peguei dois aqui de trás, sim. Tô tomando aqui nas costas. Porra, tô encurralado agora. Acho que deve ter completado o time agora. Esse replay hoje tá top, ô biscoito! Não diminuiu! Tá um pouquinho mais real esse replay. Fala, fala. Pode falar. Comigo aqui, Seninha. Tem dois cabrudos aqui, ó. Tá. Tá vindo aqui. Na boca. Porra, a Seninha deixou eu morrer, safada. Tá do outro lado do riozinho aí. Nunca mais. Eu não faço mais replay. Olha, espotei, Seninha. Vou subir. Matei o vagabundo. Matei um aqui. Matei dois aqui. Tá vindo o terceiro. A vagabunda tá caindo, minha gente. Atirei!
Você esperou eu recarregar, federal? Você esperou eu carregar minha arma? Ah, mas se fudeu, já tava na merda, perino ainda, ridículo. Fala, Gadelha, tudo bem? Boa tarde, como você tá? Tô bem, biscoito. Tô bem. Bem cansada. Como é que eu matei o vagabundo aí? Tá no meu corpo. Aqui, o Thiago. É, foi esse aí mesmo, tipo, perino. Jogar com essas armas, olha. Assina a incompetência, assina. Defunda o objetivo. O barco. O cara fica imortal com essa arma. Que arma? Perino. Morre aí, pronto. On doit capturer l'objectif. Roladinho. Lado esquerdo. Eita, mais gente. É um sniper, atira nele, ele já tá na merda. Vem, tá mirando aqui. Atrás. A gente nunca mais jogou um LOLzinho, né? Tchau, tem munição. Falando nisso. Ele tava empolgado lá, esse corno. Pô, Seninha, muita gente aqui. Eu não sei se eu vou conseguir segurar o respaldo pra você não, vir. Não. Na minhas costas. Comei. Perino de novo, esse cara tá aqui. Fala, PC! Como você tá? Salve, parceiro! Tudo bem? Como vocês estão? PC tá sumido, safado. Fala comigo. Trabalhando muito? Acho que eu lembro de falar com o PC. Ainda tava indo pro curso, né? Eu não sabia se eu tinha passado. Ou já. Você faz muito barulho, cara. E o meu fone é bom. Ai, tomei. Emanuel. Você tentou, eu fiquei admirado pela sua bravura. Mas sou eu. Não. Pera essa fumaça aí, sumi. Mais um médico ali, mais um médico. Quase lá, mas o inimigo está com. Peraí, só falta um médico. Um médico ali. Não, sniper, não. Já falei que não. A minha direita aqui. Eita, baby. Ah, não! Demônio! Salve, Johnny! Tudo bem? Manda um abraço pro Seninha. Tá mandada. Tá aqui na call comigo. E aí, Johnny, tudo bom? Tudo bom? Parabéns aí, pra mim. Salve. Por quê? Eu deixei o nome que é a live do meu aniversário, porque às vezes eu erro as coisas. Não é a live do meu aniversário. A live do meu aniversário já foi. Há 20 dias, inclusive. Manda um abraço pro PC, Seninha. Tá te mandando oi. Opa, um abraço, PC. Tamo junto. 26/9, hein? E a pronúncia, seu milicião? Minhocão. Caracas, ainda! Eu comprei um notebook. Desisti de montar um.
atrás de munição. Comprei um... Como chama? Legion? Fala, Helios. Uma RTX 3060. Na minha costa? Mas não, Zimmy, tá aí. Oh, demônio. Vou morrer se agora pra esse cara ficar muito bravo. Eu acho que eu ia ficar muito brava se eu tivesse morrido esse cara. Vem como Niver! Nossa, tudo errado. Tu veio aqui, velho, pra corrigir isso. Acho que eu esqueci. Oh. Alô? De trocar. Tá conseguindo jogar alguma coisa, PC? Ah, Sniper, corre! Atire e corre, seu falso, sem vergonha. Se fode aí, então. Me respeita, caralho. Me respeita. 31/9. É a mãe. Sonic, não é me. Tá vindo aqui? Só tem que cuidar do chifre, por quê? Ó lá. Cadê? Tchau, demilição. Pour toi. Eita, de onde? Tomamos o objetivo. Minha bandeira, caralho. Nous devons défendre cet objectif. Minha bandeira, porra. Opa! Ah, tô querendo meu chifre aqui, porra. Deixa o meu chifre, demônio. Ah, tinha um monte de gente. Tomamos ali, o cara só atirou o resto e eu corri. Tá jogando Fortnite Nelson. Aí Fortnite Nelson não jogo. Só BF e codzinho mesmo. Ai, Johnny, eu sou muito atrapalhada, perdoa. Eu prometo que na próxima eu vou corrigir a notificação. Estamos perdendo o objetivo. É que eu gosto bravo. Muito de comemorar aniversário, também tem isso, né? Fala, Shooter. Bom, é, aqui é boa noite, então aí é bom dia. Das costas. E a tua lança, essa munição. Obrigada por compartilhar. Nossa munição! Perdemos o objetivo, Charlie. Dá quelques munição! Para, a gente avança uma bandeira, perde todas as outras. Tomamos o objetivo, Bravo. Hoje não, pelo amor de Deus, não posso comer pizza. Amanhã tem que ter de desfilar. Estamos perdendo nada o objetivo disso, nada, bravo. Nada. Amanhã tem formatura no quartel, não posso não. Imagina não entrar na farda amanhã. Farda apertada, aí dá ruim.
Onde se iniciou? Perdemos o objetivo Bravo. De munição, por toi. Opa, aqui! Tomamos o objetivo Eco. Não? Nosso serviço é errado. Nosso serviço é errado. Tava ouvindo. Capture the tip! Tomando Gatorade para poder hidratar bem. E amanhã. Imagina comer uma pizza, um bolo, tô ferrada. Eu vou dizer. Entreguei já. Eita, Manuel. Caralho, que papel. Eita, lasqueira. Muita gente apareceu aí. Nenhum médico pra me reviver. Nenhum. Porra, o cara me passou, velho. Passei ali na Delta. Quelques munitions. Il y a trop long sur ces munitions. Ça saigne. Il me faut un médecin. Cherchez un médecin. Des munitions pour toi. Des munitions pour toi. Merci. Mouillez-vous. Oh, démonio. Morri. Vai lá, PC. Obrigado pela companhia. Pô, vou tentar. É porque é difícil, né? Porque não tem como, porque eu tô na tropa, né? Aí eu tô desfilando. Não tem como gravar, não tem como fazer muita coisa, não. Mas eu tiro umas fotos lá no, nos aviõezinhos que estiverem disponível. Obrigada por ter vindo, hein? Abração pra você também. Oito tiros na cabeça, caramba. Beijo. Oito tiros na cabeça. 38 eliminações. O cara ficou na minha frente aí. 300 pontos. Ah, 38/12? Foi tão
normal, assim, vai. Gente, meu quarto tem a luz. Boa. Bora de Rio Bom, então. Nossa, нужно захватить цель, штаб ее! Держи! Вот тебе батоны! Нужно захватить цель, чтоб ее... Matou. Tinha outro médico deitado ali e eu tava tirando um suporte. Вот патроны! Держи! Eita. Eu acho que eu matei o médico e morri pro sniper, pelo menos isso, porque aí não vai reviver. Patrone, na metade! Temos o objetivo, Charlie. Ainda pegou um pouquinho da carga magnética nele. Menos mal. Tomamos o objetivo Delta. Eita lasqueira. Bora morrer pro tanque agora. Ixi. Eu tô morrendo, matou um morro. Ah, tô negativo. Вот патроны, держи! Вот патроны, это тебе! Патроны есть у кого? Цель! Захватим ее! Держи! Вот тебе патроны! Патроны! Налетай!
Есть патроны у кого-нибудь? Eita, que eu nem... Ó, o cara deitado sempre, né? Sempre deitado, time. Oi, Val, boa noite, tudo bem? Sempre deitado, é impressionante isso. Porra. Entendi. Cara, tá 14/2, não é possível. 8/0, deve estar de tanque, né? Ela tá fugindo da frente. Это тебе. Вот патроны. Держи. Там вражеский пулемет. Вот патроны. Держи. Tô vendo aqui, Sininha. Tá vendo aqui. Tá. Quem vem? Já tá longe. Olha, a gente tava super bem. Vem. Tomamos o objetivo Delta. A gente vai se botar tudo certo. Tomamos o objetivo Delta. Осторожно! Флайтап идет! Сразу тебе, вон там! Боеприпасы, это тебе! Вижу медика! Хватай патроны! Ah, mentira que ele me acertou. Mentira que você tem que me acertou desse jeito, não? Não é admissível isso.
Fala sério. Perdemos o objetivo Delta. Боеприпасы! Это тебе! Захватим цель! Вижу вражеского разведчика! Estão vindo aqui, estão vindo, estão vindo, estão vindo de trás. Vem, passe! A esquerda aí, Sininho, passou uma à esquerda. Levei um deitado. Meio lagado, tá aqui de trás. Ah, tá estranho. Bota aí, patrona. Tomamos o objetivo. Eu vou morrer, beleza. Mas eu levei dois comigo. Não é não? A gente cai, mas cai atirando. 19/6. Deu pra recuperar, ó. Патроны тебе! Держи патроны! Держи патроны! Вот патроны! Держи! Volte para a área de combate. Держи! Вот тебе патроны! Construir uma família, tá do lado de quem a gente gosta, bom. Parabéns pra vocês. Vem pra impasse. É isso aqui, Bia.
objetivo Alfa. Bota pra drone! Dirigi! Ah, tomei. Obrigada. Tomamos o objetivo Golf. Bolivia! Perigue-se! Patrone, por aí mesmo. Esse o outro também. Tia, захватимся. Берегись, там штурмовик. Спотей ali, hein? Есть патроны у кого-нибудь? Vou roubar tudo agora. Perdemos o objetivo Bravo. Todos os kills estão nem aí. Volte meu patrone. Patrone, налетай. Tomamos o objetivo. Vejo aí, штурмовика. Вот патроны! Держи! Вот патроны! Это тебе! Боеприпасы, бери! Salve, ainda baionetada, hein, cara? Вот патроны, это тебе! Ali atrás, tem mais um. Вот патроны! Держи! Берегись! Надо штурмовик! А, mentira! Fala! Caraca! Fala, Regi! Вот патроны! Держи! Tomamos o objetivo. Tomamos o objetivo Golf. Tomamos o objetivo Bravo. Tá só no pó da radiola, tá cansado. Вот патроны, это тебе. Нужно захватить цель, чтоб ее! А? Voltou a ser solteiro? Poxa, eu estourar ele pra cair no magnético, roubar o que eu agora? Держи патроны! Держи! Вот тебе патроны! Спасибо, друг! Oi! O Ripex tá na live aí. O Ripex agora tá sofrendo. É, eu tô sabendo. Tomamos o objetivo. Já que ele jogou LOL, ele jogou um dia LOL comigo e me contou tudo. Então agora a gente tem que pedir um truque pra jogar, rapaz. Agora ele voltou a jogar. Ele faz as coisas erradas. A namorada proibiu ele de jogar e parou de jogar. Que palhaçada é essa? Já briguei com ela. Deixa o patrone! É? É. Agora você vai voltar a jogar, então. Aninho vai se mudar do céu.
O jogo não te abandona, né? O jogo não termina a relação com você. Então você fica com o jogo. Namorada com a outra. Miriam, zakuatim tse! Ele tá falando que tem tempo, mas era crime. Agora, tá solteiro. É. Eu já passei por isso também. Caralho! Esses trens, eles me querem, né? Ficar camperando lá na puta que pariu. Nanda, de vez em quando, tenta me abandonar também. Eu preciso de 225. Não, Nandinha. É verdade. Tá atento aqui. Aninha, vai se botar todo sério. Nanda, agora é oficial, vale? Garantinha aí, tá? É por isso que agora ela tá querendo me abandonar, Ridi. Até sargento. Não preciso mais de você, não. Que indefensa. Né, seu louco? Ela aqui falando. Hoje ela foi lá me ver lá no trabalho, lá dando esporro, chamando minha atenção na frente de todo mundo. Ontem, né? Ontem que ela chamou lá pra ver comida. Ah, lógico, ó. Ele não come queijo. Aí a mulher virou pra ele e falou assim... É parmegiana? Mas foi pra mim passa. É parmegiana? Aqui, Opa, né? É, você come parmegiana, por acaso? Não, então eu não pediria parmegiana pra gente comer se você não come. Estamos perdendo o objetivo Delta. É óbvio Delta. Isso, né? Ele nem raciocinou, eu acho. Eu como é que são as coisas? Eu penso nele e ele ainda bem que me fazer pergunta. Ah, daí tenta sim, cara. A Nanda reclama. Ô, Lula, galera, é essa. Virgi, bote meu patrone. Ô, Lula, galera, é essa. Bote patrone, é da Tibia. Целя останется нашей! Эйта! Иди сюда! Mentira! Na frente de todo mundo, ela. Falei, porra! Vem na minha unidade chamar minha atenção. Mais antiga, não pode nem retrucar. A comida de rabo. É, vou fazer a saideira. Não dá na saideira, hein? Olha só. Alguém já viu isso? Nanda 7h20 dando saideira? Ai. RD, que é isso mesmo, cara. Fazer o quê, né? Fala, Lampião. Boa noite, querido. Tudo bem? Como você tá? Deixei, né? Tá tudo bem. Se você pode, eu não posso. Pô, eu penso nele, cuido dele. O cara tá reclamando de mim ainda. É sacanagem, viu? Aí, tá reclamando de novo, ó. A próxima vez eu vou pedir a parmegiana e foda-se. E vou falar, você vai ter que comer, porque eu sou mais antiga. Opa, aí, falando aí. Não, assisti jogar, pô. Vamos jogar, pô. Assiste jogando, valeu. Ah, hoje ela tá aqui comigo jogando BF1. Ela voltou a jogar BF1. A gente teve uma briga de um ano aí pra ela voltar a jogar comigo, cara. Isso aí foi uma conquista no relacionamento. Né, amor? Ah, pronto. Tá lá o choro. Só vejo o choro, time. É o stream pelo PC. Usa o aplicativo do Xbox.
porque eu tô usando esse objetivo. Notebook. Quando eu tava com o PC de fato, eu usava a barra de captura. Até porque naquela época o aplicativo do Xbox não era muito bom. Aí eles melhoraram um pouquinho, agora eu voltei a usá-lo. Aí eu não preciso da placa de captura, entendeu? Flama! Munição! Mas eu usei vários armamentos aí, ô. Munição! Aí, pô, peguem! Temos que capturar o objetivo! Você que mudou o jogo. Tem hora que ele perde a conexão. A imagem dá uma bugadinha, fica aqueles quadradinhos. Mas tá muito melhor. Logo que lançou a série. Defenda o objetivo! Não tava funcionando. Aí eu passei uma placa de captura. Aí como eu troquei de computador. Aí não tinha como, né? Eu ia fazer o quê? Tô inclusive vendendo minha placa de captura. Porque não. Ela é aquelas que liga na placa-mãe, sabe? Ela não é por USB. Capturem o objetivo! Não vale a pena ficar com ela. Pelo cavalo. Estamos perdendo o objetivo. Não, Charlie. Eu uso o microfone no computador também para falar. E jogo na call aqui com meu headset ligado no controle, né? Headset. Ninguém. E aí eu falo, beleza? Eu não tô usando, mas tem um aqui. Um aqui. Um condensador e tal. Mas eu não tô com ele conectado hoje. Eu tô usando o microfone também. O inimigo à vista! Notebook. Pega a munição! Eu até. Tem muita gente que gostaria de fazer live, né? Mas eu não falei pra ela abandonar o BF. Acaba gostando. Munição! Peguem! Aí acabou acontecendo isso com ela. Ela voltou na marca. Agora ela passa a gostar. Ela sozinha hoje foi abrir o pé. Ah, ai, que bonito! Ele pulou fora e foi pra munição pra você! Direto. Foi lindo essa. Foi lindo. Tá ouvindo? Tô ouvindo o seu choro. Tô falando o que aconteceu, a nossa história. Só aqui. Mas eu nem tenho como mentir. Não faço mais nada que eu pra ela. Essa munição é pra você! É da que ela gosta, né? Ali pra tirar a gente dali e tirou, né? É.
Aí eu causam. Munição! Munição pra você! Obrigado. Oi? Estamos perdendo. Pega a munição! Charlie. Mana, é isso aí, pô. Aqui tem munição! É que nem a bandeira aí. Então. Mataram ele, vem me reviver. Ó, se matar o te peguei, tem que fazer te bag, hein? Te peguei, trouxa, a tag dele. Munição! Peguem! Olha. Toma! Munição! Capturem o objetivo! Ali na frente, ó, um dos deles. Por que eu não tô atirando, Deus? Nem sei o que é. Peguem a munição! Ah, posso ter um batedor inimigo! Escutar o cara, tá de chau-chau de camperando lá na puta que pariu da linha do trem. Acho que nem a gente um cabra desse. Avistei um médico! Um pouco de munição. Posso ver a cavalaria inimiga. Defenda o objetivo. Na frente. Estamos perdendo o objetivo. Bravo. Sacanagem. Essa munição é pra você!
Toma essa munição! O objetivo Bravo. Eita porra! Perdemos o objetivo Bravo. Deixa eu eliminar, nossa, agora eu só tô morrendo. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Cara, eu ia me reviver. Capturem o objetivo! Tem quanta gente matando na janela ali do prédio. Morri, morteiro. Morteiro, trouxa. Seu nome! Batedor inimigo à vista! Posso ver o médico! Dá respaldo comigo. Metralhador! Olha o vivo! Batedor inimigo à vista! E a esquerda aqui, munição! Ó. Aqui, pô, morri pro caminhão dos artilharia. Ah, era pra você ter passado comigo. O caminhão pegou. Mas era pra você ter passado. O nosso trem blindado chegou.
missão pra você! Vamos, tá no mesmo lado. Amor, se quiser lá jogar um pouquinho com eles aí, eu ainda vou ter que arrumar minhas coisas. Eu vou parar de ver. Estamos fazendo combinado, certo? Uhum. Salve, Thiago! Tudo bem? Thiago, José, Cadu, Lino. Ah, que merda! Como eu sou ruim? Como é que eu não matei esse cara? Ódio. Ódio. Safado, me matou aqui. Matei o vagabundo. Gosta, né, vagabundo? Munição, vem ali! Objetivo bravo. Preciso de munição já! Essa munição é pra você! Subiu! Os soldados de choque inimigo! Tomamos o objetivo Charlie. Perdemos o objetivo bravo. Aqui tem munição! Estamos perdendo o objetivo Charlie. Veja um médico! Um inimigo! Ah,
coça. Salve, Ed, tudo bem? Perdemos o objetivo, Charlie. Vem pra lembrar, boa. Eles vão jogar? Aí é legal, né? Quando reúne uma galerinha assim. Eu gosto. Tá jogando aqui sozinha, piscininha. Yeah. Tinha que ficar meio desequilibrado. Mais um tiro nesse cavalo aí. Batedor! Escondei. Tá dando nem pra andar. Olha, esse mapa aqui tomando um sacode. Vejam ali, um batedor! Toma um pouco de munição! Ali! Você vai marcar um lado, tomar do outro, tá? Tenso. Acabou já, né? Esse mapa aqui. Planeta 8/24. Acho que é isso. Ninguém tem pena de ninguém, não. Posório, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Acabou. Chupou. Time, eu vou ficando por aqui. Porque amanhã tem formatura no quartel, né? Falei pra vocês. Ainda tem que preparar a farda, deixar tudo no esquema. Colocar todos os adereços. Adereço. Valeu, Nandinha. Valeu, pessoal. Beijo, Seninha. Beijo. Tchau, você é tudo além. Tá vendo que tá jogando COD. Eu me vou. Quem quiser acompanhar a formatura amanhã vai ter lá no Insta. Vou postar umas fotos. Vou tirar umas fotos lá no PAMA, né? No Parque Material Bélico aqui de São Paulo. É, tem algumas aeronaves lá na nossa pista. Então eu vou tentar tirar umas fotinhos. Vou estar bem elegante. Aí, né? Vamos ver. Vamos ver o que vai dar. Fechou? Ed, obrigado pelo follow. Obrigada pela companhia aqui. Agora você tenha chegado no finalzinho. Eu sempre jogo BF, BF1, BF5, 2042 e o BF4. E eu também jogo o COD, tá bom? Querendo jogar COD comigo, exclamação ID. E no Xbox é só Nanda Roots, tá bom? Então é nóis, time. Beijo no coração de vocês. Uma ótima noite. Fui.